a Coca lá embaixo? Lá embaixo onde você fala no mercado aqui? 12. Vai chover. Ah, Não, né? você tá pagando a Coca? Oh! Ah, meu amigo, claro que pode. Eu já te agradeço por isso. Vixe, Maria. Corrente tá bamba pra caramba, ó. É. Ué? Você viu que a corrente tá bamba? Hã? A corrente tá bamba pra caramba. É. Fechou? Obrigado. E é débito? Obrigado. Bom dia. Cartão? Obrigado. Maravilha.
certo? Tchau. Bom dia. Completar? É cartão? Treta dentro. Sabia? Obrigado. Opa, diga. Eita. Não muito confiável. Cartão? Sabia? Obrigado, valeu. Ô, gente. É débito. Opa, aqui é. R$100 também? Gasolina ou álcool? Mesmo?
Valeu, obrigado. Oi, vocês estão bem? Eu também estou bem, graças a Deus. E a Amanda, que essa coca aqui não vem. Meu Deus do céu. Mais de meia hora aqui. Ela foi comprar essa coca. Você tá doido? Não estava movimentado, gente. Então, bom, estávamos em dois. Quer dizer, estávamos em um, porque o Eduardo estava lá embaixo na empilhadeira. Nossa, era empilhadeira. Então ele não podia deixar ela sozinha. Estava enchendo ela de diesel comum. Então, tecnicamente, eu estava sozinho aqui. Por isso que deu esse movimentinho. Quer dizer, enfim, não é movimento, né, gente? Enfim. Fica dessa forma. Foi comprar, né? Pois é. A gente até tenta parar de tomar coca, mas vocês insistem. Onde que tá a garrafa? Quantos? R$100. 6? Quanto foi? Cara. É isso mesmo, cara. Ué, é o preço, aí lá em cima também é R$1. Tá bacana. E o cabelo, vai descolorir não? Hã? Quê? Cabelo? Mas não passou esse trem aqui. Passava ficar amarelo. Eu não trouxe